Antes de tudo, vocês devem estar se perguntando como eu vim parar aqui. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu acabei me perdendo e agora eu tô em cima dessa rocha. Eu tava perseguindo uns piratas e infelizmente meu barco quebrou, e é por isso que eu estou aqui. E agora a única coisa que me resta é ficar esperando por ajuda, né? Em algum momento um marinheiro ou algum pirata vai passar por aqui e vai me salvar. Espero eu, né? Creio eu que tem que acontecer isso. 2000 anos depois. Mas pelo que eu tô vendo, acho que tem um marinheiro se aproximando. É o Bruno! Oh, Bruno! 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 Socorro! Crazy! Então, você lembra que eu tava perseguindo os piratas? Cara, que você tá fazendo aqui, cara? Eu tava perseguindo os piratas, só que o meu barco quebrou. E, bom, a única coisa que eu falei vai salvar minha vida é ficar aqui em cima, né? Caraca, Crazy, você realmente conseguiu se perder no mar. Bom, enfim, você deu sorte. Eu preciso de um caçador de recompensas. Desce aí. Nossa, então você falou disso, né? Tô aqui. E agora, Crazy, a gente já tá indo no nosso destino final. Inclusive... Destino final? Tá vendo o que tem ali em cima daquele cais ali? Cara, eu tô vendo um monte de homem-peixe aqui que tem. Então, eu acho que não é bom a gente parar especificamente ali, cara. Eu vou parar um pouquinho pro lado. Porque é o seguinte, Crazy. Você é um caçador de recompensas, certo? Sim. E eu preciso de um caçador de recompensas pra me ajudar. Afinal, eu tô sozinho. Tá, mas você vai me dar dinheiro? Eu tenho Belis. Tá começando a ficar interessante. Mas você tem comida? Porque eu perdi toda a minha comida ali em cima também, cara. Eu já te entrego. Só deixa eu parar o barco ali do ladinho, que eu já vou te explicar melhor como é que vai funcionar essa missão. Ó, seguinte, eu te ofereço 2 bolsas de Belly, certo? Você é um caçador de recompensas, então você gosta de dinheiro. Isso. Não, você tá certo. 2 bolsas de Belly é muito dinheiro, cara. Eu sei disso, cara. Mas, enfim, o que eu preciso de você, Crazy, é que você me ajude a derrotar os homens peixes que estão nessa ilha. Afinal, eles estão literalmente apavorando os moradores daqui e causando pânico. Tá, se é por dinheiro, eu aceito. Você tá pronto, cara? Tô pronto. Já vai começar assim, já invadindo e no full fight? Exatamente, já peguei minha espada de cera e vamos embora. A gente vai ter que ir pra cima de todos os homens peixe, mano. Sem muito papinho. Demorou. Já vou chegar batendo aqui então. Cuidado. Ó, beleza, o primeiro já foi. Já vai esse aqui também. Crazy, só tome cuidado que eles não são tão fracos assim. Ah, tá tranquilo, pô. Eu sou um caçador de recompensa de respeito. Você tá me subestimando? Na verdade não, cara. Eu até acredito em você. Bom, chega aqui. Lá na frente, como você consegue ver, é a vila onde os humanos moravam. Só que com tudo isso que tá acontecendo, eu não sei mais quem é que mora. Se é os homens peixe ou se é os humanos. Mas, tipo, os homens peixe então só chegou aqui, invadiu e falou: agora essa ilha é nossa? Basicamente. E começaram a cobrar imposto e quem não pagava ia sendo preso, pelo que eu entendi. Nossa, cara. Ah, então eu vou te ajudar mesmo. Não tem problema não. Eu não gosto de homem-peixe mesmo. Beleza. E olha só, tem um monte ali na direita e alguns aqui na esquerda. Vamos começar cuidando com esses daqui, ó. Demorou. Já tome. Pega esse que eu vou pegar o da frente. Aqui, já foi o primeiro. Nossa, aqui, mas já... os seus bichos estão me batendo, Bruno. Vai, irmão. Aí, derrotei aqui o que tava aqui. Enfim, vamos continuar seguindo, ó. Tem mais alguns aqui na frente. Ó, já vou pegar aqui o da frente então, ó. Calma aí. O quê? Derrota esse aqui. Tem um aqui diferente, olha. Nossa, ele é todo musculoso, bombado. Mas calma aí, Bruno. Você tá vendo o que que tem ali dentro, antes de tudo? São prisioneiros, são humanos. Então será que é aqui? Tem... Nossa, tem até criança ali dentro. Que isso? Os homens peixe é maldoso, cara. Tem uma placa escrito prisão para humanos. Bom, enfim, guarda dos prisioneiros. O que que ele tá falando? Acha que a marinha pode contra nós, homem peixes? Oxi, então ele tá praticamente falando que quer brigar com a gente. É, basicamente sim. Crazy, quer alguma coisa legal? Eu quero, vai. Se liga. Que isso? Você virou um ciborgue, cara. Toma essa! Calma aí. Deixa eu soltar o ataque da minha espada aqui. Boa. Vamos acabar com ele juntos, Crazy. Vamos. Nossa senhora. Oh, e ele era forte, tá? É, eu sei disso, mas nada tão comparado contra mim, o famoso homem cera. Você tem a fruta da cera. Gostou? Eu gostei, mano. Achei que era algo robótico, tá ligado? Mas você fica muito feio assim, velho. Desculpa. É só cera mesmo. Que isso, cara? Eu desrespeito. Não, perdão. Você fica muito maneiro, Bruno. E eu tô falando muito sério. Ó, é o seguinte, eu vou quebrar aqui esse negócio da prisão, porque eu não quero mais ver ninguém preso aqui, não. E agora que eu já quebrei, a gente pode libertar os humanos. Pô, Bruno, eu acho que eu vou deixar esse trabalho pra você, porque ali tem muitos homens peixe. E talvez eles podem valer uma recompensa, cara. E você sabe que eu sou um caçador de recompensa, né? Tá bom, Chris. Você derrotando os homens peixes, pra mim já tá servindo. Foi pra isso que eu te contratei. Então beleza. Vou sair derrotando todos os homens peixes e depois vou atrás da minha recompensa, pode ser? Demorou. Mas faz o seguinte, derrota aqueles ali também. Tá, a gente se encontra por aí. Cara, pelo menos eu fui contratado, consegui comida e 2 sacos de dinheiro. E essa missão vai ser até que bem importante pra mim, galera. Até porque eu tenho só 25 de Dorik e derrotando esses homens peixes, talvez eu consiga ter mais Dorik. E trabalhando assim pela marinha, eles sempre pagam bem, né? Até porque eu ganhei 2 sacos aqui de Belly cheio só pra derrotar esses homens peixes que nem fortes são.
missão, galera. Olha isso daqui, ó. Eu consigo tá derrotando esses homens peixe aqui numa boa. E o bom é que eu vou ganhando Dorik também. Como vocês podem estar vendo, eu já tô com 115 de Dorik. Mas por algum motivo, galera, esses homens peixe tá bem estranho. Porque parece que eles não querem sair de um lugar específico. Nossa, galera. Eles estão fazendo uma criança de refém. É por isso que eles estão tão esquisitos assim, cara. Olha o tanto de homem peixe que tá vindo pra cima de mim só porque eu descobri isso. Tá, toma. Mano, bom que eu tenha auado. E que isso, galera? Tá, esse confronto aqui vai ser loucura. Esse confronto aqui vai ser loucura. Nossa. Que isso? Nossa, eu tô upando como espadachim. Que isso? Será que eu ganhei ataque novo? Ganhei um ataque novo ainda. Cara, quero muito a testa desse ataque novo. Só tem poucos homens peixe e... toma. É, galera, tô realmente ficando mais forte, cara. Que isso? Calma aí, Arthur, que eu já vou te salvar. Só falta um maninho ali na frente. Pronto, consegui derrotar todos os homens peixe, cara. Vou até tomar aqui um goró pra comemorar. Boa. Agora vamos falar aqui com o Arthur, que ele tava preso, mano. Coitado do Arthur, cara. Muito obrigado por me salvar. Vejo que você não é um marinheiro, então posso te passar algumas informações. Subi na montanha, na ponta da ilha, tem um vendedor misterioso por lá, mas ele não gosta nem um pouco da marinha. Ô, Arthur, muito obrigado por essa informação, cara. Eu não sou um marinheiro, eu sou um caçador de recompensa, como você pode estar vendo. E ele falou que tem um vendedor misterioso na ponta da ilha. E se eu estou certo, a ponta da ilha fica subindo por aqui. Até porque ele falou de um vendedor misterioso. E aqui tem muitos homem-peixe, então isso aqui tá um pouco esquisito. É bom investigar. É, olha isso, eu só cheguei perto e olha o tanto de homem-peixe que tá vindo me atacar. Mas eu tô realmente ficando mais forte, galera. Boa. Tanto que eu já tô com 227 de Dorik. É muito Dorik, cara. Eu vou continuar derrotando os homens-peixe, mano. Eu posso estar ganhando dinheiro e Dorik. Então isso é útil pra mim, galera. Isso é bem útil. Tanto que eu já tô até cortando bloco. Eu desbloqueei a habilidade, galera, de cortar bloco. Antes eu não tinha. Olha isso. Eu tô cortando bloco, cara. Nossa, que roubado, velho. Mas vamos derrotar todos esses homens-peixe aqui porque eu preciso de dinheiro, cara. Vai saber aquele marinheiro pilantra me dê mais dinheiro. Resta apenas dois homens-peixe e já era, rapaziada. Todos derrotados. E aqui na frente eu já tô encontrando esse vendedor misterioso. Pô, ele vende algumas frutas. Da hora, da hora. Ele vende a Barabara no Mi, a Otu-Otu no Mi, Hana Hana no Mi, Kilo Kilo no Mi e a Goi Goi no Mi. Cara, tem duas frutas aqui que me interessa. A Hana Hana no Mi, que é a fruta da Nico Robin, que é uma fruta bem interessante, eu acho. E também a Kilo Kilo no Mi, que é a fruta dos quilos, mas ela só tem 3 ataques. Então eu acho que compensa mais eu comprar essa fruta. E como eu já tenho isso daqui, eu vou estar comprando. Agora eu tenho minha fruta aqui, galera. Eu acho que eu vou comer essa fruta, mano. É uma fruta bem interessante. Eu acho que ela tá boa pra início. Hana Hana no Mi. Tá, eu vou comer ela. Comi. Vamos ver as habilidades que eu ganho. Habilidades. Ó, eu ganhei bastante habilidade já, galera. Quero estar testando todas essas habilidades, até porque é a minha primeira fruta, mano. Ó, consegui 9 poderes. E outra coisa que ele me vende também é peixe, cara. Eu acho que eu vou estar comprando esses peixes aqui também, até porque eu não tenho alimento. Cara, esse vendedor aqui foi bem útil, rapaziada. Com ele eu consegui a minha fruta e bastante alimento, cara. Pô, eu acho que é isso. Ele tem um diálogo. Vejo que você é um bom rapaz e entende das coisas. Só porque eu tirei dinheiro, né, seu pilantra? Só porque eu tirei dinheiro. Então eu vou te falar um pouco sobre essa ilha. Tem um pirata que comanda essa ilha inteira e fica fazendo maldades pelos mares. O nome dele é Arlong. O encontre no final dessa ilha. Essa foi a informação mais útil de todas. Então quer dizer que eles têm um chefe, esses homens peixe. E esse chefe fica no final dessa ilha. Então creio eu que seguindo esse caminho, eu vou estar encontrando o final dessa ilha e vou trocar aquele papinho com o chefe deles. E parece que o Bruno levou a sério essa missão de estar limpando tudo, galera. Não tem mais nenhum homem peixe aqui nessa ilha. Eu prometo que eu vou fazer um belo churrasco com você, cara. Peraí. Churrasco? Ô, churrasco é minha comida favorita, cara. Oi, Crazy. Eu tava falando com o Arlong. Ui, então esse daqui é o Arlong? É, ele mesmo. Ele basicamente é o líder dos homens peixes, pelo que eu entendi. Cara, foi muito bom eu ter vindo aqui pra essa ilha. Sabe o que eu consegui, Bruno? O quê? Olha isso aqui, ó. Calma aí. Ó. Oi, eu consegui uma fruta e ele não gostou da fruta não, mano. É, ele já lançou um toma essa. Bom, enfim, eu e você temos que tentar derrotar esse homem peixe aqui fedido. Cuidado, ele é forte, né? É, pelo jeito sim. Cara, em falar nisso, eu vou usar aqui na minha fruta também. Qual boa, é a sua boa. Fruta, Crazy? Mano, é a Hana Hana no Mi, a fruta das mil mãos. Que isso, ele é muito forte, Bruno. Cuidado. Já tome. Em falar em mil mãos, toma cera na cabeça. Boa. Ô, você conseguiu deixar ele preso, agora é só bater. Exatamente, respeita a minha fruta. Ô, sua fruta é muito boa, Bruno. Eu não esperava que ela fosse tão boa assim, não, cara. Ih, soltou. Nossa, mas calma aí. Vou prender ele de novo. Prende aí. Já toma, Arlong, seu fedorento. Boa. Peixezinho. Nossa, ó o meu corte. Eu vou fazer um belo de um churrasco dele depois. Boa, olha isso aqui, Bruno. Vou mostrar só pra você. Olha. Tá, pega. Mas gasta Arlong. Muita energia, velho. Arlong, foi. Cara, eu ganhei muitas conquistas com isso e você também. Eu também, eu acho que o Arlong era muito forte então, cara. E foi alguma coisa relacionada a haki, tô bem curioso. É sério? É verdade! Eu... Cara, ali no superior direito, você tá com o símbolo da coroa? Bruno, a gente tem o haki do rei, Bruno. Olha isso. Como que usa isso? Ó, fica sem nada na mão, sem nada. Agora aperta o botão do poder. Ah!
Nossa, Bruno! Que isso, cara? O Armag era tão forte ao ponto de fazer a gente desbloquear o haki do rei. Moleque, o que acabou de acontecer? Eu não tava esperando por essa. Nem eu, mas bom, Bruno. Eu consegui derrotar todos os homens peixes daqui dessa ilha. E se você quiser mais algum serviço meu, só me contratar, cara. Ah, até que gostei, cara. Valeu a pena. Eu saí daqui como? Com o haki do rei. Eu também. Eu vou atrás de caçar mais piratas, beleza? Você tem algum jeito de ir embora dessa ilha? Não, mas eu acho que eu vou construir um barco. Ah, beleza. Você se vira. Eu tô indo embora. Falou. Falou. Eu acho que tá na hora de eu ir caçar mais alguns piratas. Esse é meu trabalho de caçador de recompensa tá sendo muito lucrativo.